Vamos lá, galera, vamos ver esse vídeo aí, ó. Olha que top esse vídeo. Pessoal, tudo bem? Então, o que você achou desse vídeo? Gostou? Compartilha, se inscreve nesse canal e é claro, né? Olha lá, vai no nosso TikTok lá, Vindo Renda Direta, tá ok? Até o próximo vídeo.